Esta é uma receita para fazer com as crianças. Falso soufflé. Primeiro passo. Bata os ovos com uma pitada de sal, o creme e o leite. Bata mais um pouco. Corte o presunto em cubos, sempre com cuidado. Unte um refratário com margarina, ponha o pão, um pouco de queijo ralado em cima, os cubinhos de presunto e um pouco da mistura de leite, até encher a travessa. Não tenha medo de se sujar e pressione com as mãos. Peça ajuda de um adulto e cozinhe no forno até ficar com um cheiro delicioso. Deixe esfriar um pouco antes de comer este delicioso falso soufflé.